Jesus. Iniciamos neste momento o culto mensal aos antepassados do mês de abril de 2023 da Miroku no Sekai Kyokai, Campos dos Goitacazes. Entrada do oficiante. Entrada das oferendas. Oração de comunicação a Deus. Miroku Home Kami Supremo Deus. Do fundo dos nossos corações, agradecemos a intensa luz que desce sobre nós, neste momento. Pedimos a vossa proteção para oficiar em perfeita harmonia esta cerimônia, dedicada às almas dos nossos antepassados e de todos aqueles ligados a nós por fios espirituais. Rogamos que a vossa luz nos envolva e dissipe também as nossas máculas. Com profunda reverência, depositamos estas oferendas diante do vosso altar, em sinal de gratidão pelas dádivas que diariamente recebemos. Oração a Matsunorito. かみつまぎますかむろげかむろみのみことつくしのひもかのたしはなのおどのあはぎはらにみそぎはらいたもときになりませるはらいどのおかみ
Mitati Moro Moro no Magagoto Sumi Kegare Oharai Tamae Kiyome Tamae Tomo Sukoto no Yoshio Amatsu Kami Punitsu Kami Yago Yorozu no Kami Tachi Tomo ni Ame no Fuchi Koma no Mimi Furitate te kikoshi mese to kashikomi, kashikomi moma osu. Yoku o mikami mamori tamae saki hae tamae miroku o mikami mamori tamae saki hae tamae. Enshu no mikami mamori tamae saki hae tamae. Enshu no mikami mamori tamae saki hae tamae. Kam nagara tamachi haemase, kam nagara tamachi haemase. Oração de comunicação aos antepassados. Ancestrais e antepassados registrados neste oratório, bem como aqueles que foram convidados pelos seus descendentes aqui presentes a esta cerimônia. Neste significativo dia, solenemente, realizamos o culto aos ancestrais e antepassados, através do qual solicitamos que aceiteis nossa oração. Que a proteção e a luz de Deus e Meshia-sama recaia sobre vós, e que, de acordo com os méritos que acumulaste durante a vida terrena, possais vos empenhar na expansão da obra divina, que abrange o céu e a terra. Almejando vossa elevação espiritual, manifestamos nossa sincera gratidão. Assim vos dirigimos respeitosamente. Oração Zengen Sanji. Jukusekai o narashimete, gufujunukuru.
Kuinaku, Kukaze Edamonarasunaki, Miroku no Nyo Mitamo, Muyomo Reino Daijini, Tenarasetsumo Matsuroite, Shuaku Javo Waratamari, Yashai Ujin Mogedatsunashi, Shosen Bushin Gotogotoku, Sonokokoro Sashiotokuru Nari, Sansen somoku kotogotoku sesono itoku ni nabikaite Kinju chugyu no sue mademo minasono tokoro ezaru nashi Masani kore shibiji so sekai ni te Kariobinga wasore animai zuimun ten itanabikeba Banka fukui kuchini kunji Taho buto sosori tachi Ichido karmu akasumi tsutsu Kogane no irakasan santo Hinditegi eizu kokei wa Geni mo tengoku judo nari Gokoku minori te kurani michi Tsunadori utaka ni ame gashita Ikitoshi ikeru moro moro no Eragi niki wa kure kure wa Tsutsura ura ni michi watari Kunito kunito no sakai naku Ito gusa tachi no nikushimiya Isakai goto no yume tokie Iten shikai kanon no Miroku no mite ni kitsusare, jinji no mimune ni idakare, waeraga hibi no segi oni mo, miyoshi o tamai shinkaku o, esashime iye o atomi sakare, yowai o anagaku muyaku ni, zentoku ko kasane sase, fukuju kai mo yo no daiku doku, Tare sase tamae mashimase to nen nen ju shingeza tomshu kifukurai hai negimosu. Kakuyo no kami mamori tamae saki hae tamae. Kakuyo no kami mamori tamae saki hae tamae. Kanagarata machi haemase, kanagarata machi haemase. Salmo de Meishu Sama. Yo y no
Quando os homens se ligarem a Deus de coração, então terá início a paz mundial. Raça branca, raça negra, vermelha ou amarela, todas são iguais aos olhos de Deus. Quando o mundo for regido por um real anelo de paz, terão desaparecido as desgraças e infortúnios. Pai nosso, Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dai-nos hoje, perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Não nos deixeis cair em tentação, e livrai-nos do mal, porque vosso é o reino, o poder e a glória por todos os séculos. Leitura de ensinamento. O segredo da expansão está na sua forte determinação em expandir. Há um ponto muito importante na expansão do programa da luz divina. É a forte determinação em crescer e expandir. Esta atitude é essencial. O pior obstáculo será um pensamento negativo a seu próprio respeito, que você não tem capacidade de realizar muitos serviços. Pense, pois, da seguinte maneira: eu também sou um ser humano. Se aquela outra pessoa está fazendo tanto, eu também serei capaz de fazer o mesmo. Essa atitude é importante. Uma pessoa que nunca desiste, mesmo quando as coisas não sigam da forma que ela esperava, ou quando ela for ridicularizada pelos outros, com uma forte determinação de manter-se no trabalho até alcançar correspondência para o que faz, certamente levará muitas pessoas ao programa da luz divina. Eu próprio trabalhei com essa atitude. Há pessoas que desistem após um fracasso. Estas não servem de fato para o trabalho. Há em japonês um provérbio que diz: a resignação é a primeira lição da vida. Em alguns casos, isso é verdadeiro, mas a não resignação é importante. Portanto, em experiências negativas, o essencial é a resignação, e nas positivas, a não resignação é essencial. Meixo Sama, em 1950. Receberemos de orei. Mensageira do amor.
Pessoa vai rair a toda hora, todo dia, pra trazer a cura e a nos dá muita alegria.
oração de despedida aos antepassados. A vós, nossos ancestrais e antepassados, que viestes aqui em busca de mais luz, expressamos afetuosos agradecimentos, pois a vossa presença nesta cerimônia muito nos alegrou. Pedimos a infinita misericórdia de Deus, que vos purifiqueis cada vez mais, para poderdes, juntamente conosco, que pertencemos à mesma árvore, alcançar maior elevação. E agora ide, voltai ao vosso exato lugar, para cumprirdes, de acordo com a vontade de Deus, a missão que vos foi concedida. Retoftanio Mitsumoyo Nanaya Oponotaria Retoftanio Mitsumoyo Nanaya Oponotaria Ritoftamio Itsumoyo Nanaya Koko no Tarimo Mochiozu. Convidamos a todos para participarem da cerimônia de ofertório do incenso no Mitamaiá, em gratidão aos ancestrais e antepassados. Suas histórias eu ouvi, suas curas eu ouvi.
Assim encerramos o culto mensal aos antepassados do mês de abril de 2023 da Miroku no Sekai Kyokai Campus dos Goitacazes. Muito obrigada a todos e um ótimo regresso aos lares.